saber quem é que transa. Sua mãe, aquela vagabunda. Quem transa nessa porra? O Mr. Catra, seu filho da puta. Então, aqui hoje eu tô saudando a mandioca. Acho uma das maiores conquistas do Brasil. Mandioca, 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 mandioca. Você não tem o que fazer não, ô seu infeliz! Churrasqueira controle remoto! Aperta o número 1, liga! Ligou! Agora pra desligar essa merda, hein, meu? Bora, ligou! E agora, desliga! Tá pegando fogo, bicho! Chama o bombeiro lá! Para apagar, você chama o corpo de bombeiros! Toda hora, vai se fuder! Corpo escultural, um corpo bonito e a cobra também. O que, que era aquilo lá da cobra? Isso aí é por causa do desnobre, ser desenrugado, ficar em minhas peças. Aí eu fico assim, em buraco pra se trazer a verdade. A cobra continua enrugando a sua pele ainda. Nada a ver. O cara nem sabia nesse cara, nessa porra. Nem eu, seu arrombado do caralho! Eu vou ser preso, velho, e você vai dormir e vai foder hoje à noite, mano. Entendeu, velho? Seu pinto é. Você vai ver, viu? Você vai ver, eu não vou falar aqui. Você sai daqui também, sai daqui. Chupar um cu e pai, não sei o que lá, e transar mesmo, e comer vaginas e tudo mais. Vai se fuder, seu filho da puta miserável! Eu não quero saber quem é que transa! Patrick, este é o Chico Bioca. Você.